uma armadilha. Tire-me aqui uma que é para. Está gravada. Oh, Alcântara! Alcântara, está quase a chegar. Vamos entrar e arrasar. É, também vai dizer vamos subir. As frases? As frases, sim. Ele vai, durante a música, vai fazer umas frases. É um despido. Exatamente. É um despido. Então vamos por aqui assim do lado, vocês caem de costas no chão, não é? Faz favor. Assim que se terminar, são os colegas do nosso campeão aqui, do quarto de final, pode ser. Mas eu vou tirar o meu. Eles também estão a cantar, por isso. Tem até aí o microfone.